eu sou a Lisa e esse é o seu programa My House. Hoje com a Fernanda da Berneck, dando aí uma aula aí de tudo que é madeiramento top e o mais alta qualidade para você, profissional da área de design de interiores, projetista, proprietário de loja, representante, enfim, arquiteto, decorador, que é o nosso público aqui do My House em Santos. Fernanda, obrigada por tê-la aqui no meu programa. E conta pra mim o que vai ser hoje, esse encontro da Madeira Mar com a Berneck, é pra quê? Qual é a finalidade do nosso encontro hoje? Eu que agradeço, é um prazer estar aqui hoje, essa noite em Santos. Na verdade é assim, a gente vem falar um pouquinho sobre a Berneck, né? É, já é uma empresa consolidada no mercado, há 65 anos trabalha com produção de painéis, né? Então hoje a Berneck produz desde o HDF, que é a chapa fina, até o MDF, o MDP, trabalha com material revestido, material cru, né? Hoje a gente configura aí entre as três maiores empresas do setor. Então a Berneck é uma empresa que tem aí duas fábricas, uma unidade em Araucária, uma unidade em Curitibanos. São mais de 263 mil metros quadrados de produção, né? Então a gente veio mostrar um pouquinho hoje o tamanho da Berneck, falar um pouquinho das novidades que a gente tem de produto da linha de madeirados, o que foi lançado na Formobile recentemente. A Madeira Mar, ela é exclusiva aqui na Baixada? A Madeira Mar, ela não seria exclusiva no, em material Berneck, mas eu digo que é o nosso melhor parceiro. O Daniel vem trabalhando aí com a Berneck há um bom tempo, desenvolveu uma pasta exclusiva, então você encontra 36 padrões, é praticamente o nosso leque inteiro de opções, em 6 milímetros, em 18 milímetros, tudo para deixar o seu projeto sensacional, acho que incrível, não tem outra palavra para descrever, é uma parceria bem bacana. E eu posso falar de parceria com o Daniel também, porque o Daniel é fantástico. Aqui é uma das lojas de maior conceito, acho que ela está uma das maiores lojas aqui na Baixada. É um cara que investe, a gente sabe que a gente está num momento de crise, investe no produto, investe na cidade e vocês estão de parabéns. Muito obrigada, viu? Obrigada, a gente que agradece essa oportunidade. E o pessoal que quiser encontrar a Berneck e conferir os lançamentos, é só vir aqui na Madeira Mar, que o pessoal vai estar disposto a atender vocês aí com um excelente atendimento. Agora vamos pro nosso coquetel? Vamos lá. Bora! E o programa My House volta com a Ingrid, que já esteve no nosso programa da Madeira Mar, né, Ingrid? Prazer tê-la aqui de novo no programa. E eu quero que você conte tudo sobre a Alternativa. A Alternativa, ela existe há 15 anos, a gente está localizado em Caxias do Sul. Nós temos uma área de 14 mil metros quadrados dentro de uma área de 57 mil metros. E a Alternativa nasceu para as fábricas mesmo de marcenaria, né? Então, lá no Rio Grande do Sul, a gente tem os grandes centros, né? As grandes fábricas moveleiras. E a gente sempre está voltada a essa parceria, por quê? Porque a gente sabe que os componentes são importantíssimos para a qualidade do móvel, né? Então, a Alternativa é a gente fabrica perfis de alumínio e sistemas de correr. O que você indica de tendência? O que está sendo mais vendido? É o anodizado? Não é mais? É o embutido? É o estilo italiano fininho? Enfim, vai rodar imagens aí. É, nós temos, tivemos a Formobile agora, que foi a feira, tá? Nós ganhamos o primeiro lugar do prêmio Top Mobile, que é lembrança. Quando se fala em perfis de alumínio, qual é a primeira empresa que vem na cabeça? Foi a Alternativa, até eu vou estar com ele ali na minha apresentação. Então, o que nós mostramos lá? Os perfis slim, sabe? Muito discreto, o alumínio, o perfil aparecendo o mínimo possível. Nós temos o estreto, que é embutido, ficou muito bonito. Temos o arezo, que agora nós temos, além dele com ponteiras, temos ele já sem as ponteiras, já usinado, já extrudado no formato que o cliente quer e no tamanho que o cliente precisa. E sempre os coloridos, gente, o champanhe, que a gente chama de bronze 1001, os inox, os anodizados a gente sabe que é o carro-chefe. Mas nós estamos desenvolvendo muito, estamos aumentando muito a nossa participação com os coloridos. Aqui na Madeira Mar, eles têm praticamente todas as cores. Bacana, né? Muito bom, muito bom. Muito... Obrigada por tê-la aqui no programa de novo. Eu que agradeço. Bora curtir um pouquinho nesse coquetel? Vamos embora. Bora, até já. Muito bom. Tchau, gente. Obrigada.